que o bruxismo do sono do meu paciente, ele tem uma ação central, uma origem central. Uma origem no sono desse paciente que faz o cérebro desse paciente micro despertar. E aí taquicardia, e aí atividade muscular. Não tem relação com periferia, com dente. Tanto se a pessoa não tiver dente, mas tiver um cérebro, ela ainda pode ter bruxismo. Porque o bruxismo no cérebro ativou, microdespertou, coração bateu, atividade muscular. Se a pessoa tiver dente, ela bate o dente, ela encosta o dente, ela arranja os dentes. Se ela não tiver dente, ela vai continuar fazendo bruxismo, fazendo uma atividade muscular. Vai ter bruxismo, caracterizado por essa atividade muscular mastigatória rítmica.